No Tag de Volta, galera, vamos para mais um vídeo. Vamos ver aí o que o Luan, né, divulgou agora aí no seu Instagram. Ele fez um vídeo sobre a sua volta ao Grêmio. Mas antes, quero lembrar para vocês aqui, ó, que a camisa de qualidade é na NTG Imports, gurizada. Olha a coisa linda. Isso aqui tu só acha lá, irmão, com preços arrasadores. Tu não encontra em outro lugar. Vai lá e usa o cupom NOTEG, tu tem 5% de desconto. E não te esquece, tá? Frete grátis para todo o Brasil. E o preço já é ótimo, mano. Fica aí fardado, fardadinho. Tem camisa de todos os times, seleções do mundo. Ah, não achei a camisa do, sei lá, do Manchester City. Da, sei lá, qual time. Irmão, entre em contato, tem o WhatsApp lá no site. Entre em contato que lá tu consegue a camisa que tu quiser, irmão. Vai lá na NTG Imports, link na descrição, comentário fixado e também no QR Code aqui da tela. Fechou? Bora então, vamos ver então o vídeo de Luanzinho. O que que o Luanzinho, o reizinho da América, o que que ele postou? Vamos lá, mano. O cara já começou já a movimentar suas redes sociais com o tricolor. E aí, a gente gosta disso, mano. A gente gosta que ele já chega encajado, já chega, né, pelo Grêmio. Vamos ver o que que ele falou, o que que ele fez aí, mano. Como é que foi esse vídeo aí? Bora! Bora assistir! Pera aí. Ô, Lua, calma aí, rapaz. Calma aí. Bora! Sinceramente, assim, não esperava que queria ser tanto. Mas fiquei muito feliz pela recepção. Né? Depois de tanto tempo, tá voltando pro Grêmio, onde eu sempre falei que é minha casa, né? Partido, viene para Ardu, passa Ardu, buena gambeta sobre Román Martínez, el toque viene para Fernandinho, la cuerda le queda para Luan y se va solo, está bien Grêmio, no está bien Lanús, le quedó atrás la pelota a Luan, pasó Bruno Cortés, le va a pegar Luan, sigue Luan, sigue Luan, qué golazo de Luan, qué golazo de Luan, por favor, qué golazo de Luan, y Grêmio empieza a firmarse y a decir que quiere la Copa Libertadores a los 41, golazo de Luan, Grêmio 2. Hoje eu fui muito feliz, então me surpreendeu bastante, ainda está caindo a ficha, né, de ter voltado para cá, para um clube que eu sempre falei que eu tenho um carinho enorme, tenho muita gratidão por isso. Não tem outra palavra a não ser felicidade por todo esse momento que está acontecendo. Então, até pela situação, né, de estar um tempo sem jogar e tal, e voltar aqui e receber esse carinho, então para mim eu sei que eles também têm muita gratidão, eu também tenho. E agora focar, trabalhar e poder retribuir todo esse carinho. Estou muito feliz, motivado, trabalhar e estar preparado para a hora que a oportunidade tiver, poder retribuir esse carinho. Cara, já largou a braba, Luanzinho. Já largou a braba. Tá motivado o homem. Vai ter que vir, vai ter que mostrar muito futebol mesmo, Luanzinho, ó. A gente precisa e tu precisa. Então é isso. Esperamos que o Reizinho, de fato, volte no modo 2017 full, como diz aí Lafuentes, beleza? Vai lá na NTG Imports, compra tua camisa de time, que tu não vai te arrepender, tá, gurizada? Tamo juntasso, bora que bora, valeu, falou e fui.